Salve galerinha do YouTube, bem-vindos ao nosso canal. A gente estava fazendo um joguinho, né? Rush Attack. Tá aqui o nosso script, nosso objeto, né? Nossa classe. Beleza, vamos testar pra gente ver como a gente deixou. Fazer um teste aqui. Tá aqui o nosso cenário, nosso personagem se movimentando pra esquerda, pra direita. Só que sem animação, né? Então vamos aqui na nossa função dos controles. Primeiro eu vou pegar o tamanho do personagem, que eu diminui ele, né, ali no Paint mesmo. Agora ele vai ser de 57 por 99, o comprimento dele aí. Belezinha, joia, joia. Agora a altura tá boa. Vamos fazer agora a animação. Aqui na função do controle, a gente repara que já tem a variável gear, né? Dizendo se ele está indo para a esquerda ou está indo para a direita. Beleza? A gente vai utilizar isso para poder virar o personagem, flipar ele, né? Eu já mostrei como fazer, a gente vai fazer de novo. Se caso a direção for verdadeira, for 1, né? Eu vou criar uma canvas, como a gente já fez anteriormente. Uma moldura. Vou chamar aqui de Flip FLP. Criando uma nova imagem, um novo bitmap, bitmap vazio. Ele é do tamanho do meu personagem, a altura e a largura do personagem. E a gente tem que limpar ela, né? Senão vai aparecer na cor preta. Vamos utilizar aqui o Clean to Color, escolher aquela cor rosa que a gente já está acostumado. A gente vai estar pintando o objeto FLP, né? Nosso flip. Podia ter escrito Canvas FF00FF. Bacana, beleza. Agora que a nossa moldura está limpa, vamos catar a imagem do nosso personagem IMG e vamos passar ele para o flip. Eles são do mesmo tamanho, né? Então aqui eu tenho que passar o WX, o WY. O X tem que ser 0, o Y também tem que ser 0. Ele não pode se mexer aqui dentro. A largura e a altura, beleza. Fizemos uma transferência aí para nossa moldura. Agora a gente exibe a nossa moldura flipada, né? Draw sprite underline H underline flip. Nós vamos passar para o buffer, vai ser o flip, né? A moldura. E agora sim a gente põe a posição X e Y, beleza? Se caso não, se a direção for falsa, continua exibindo o personagem do jeito que ele já estava. A gente tem que compilar. E vamos fazer um teste. Joinha, tá flipando o nosso personagem. Beleza? Pra esquerda, pra direita. Joia, joia. Só que ainda não tá animado, né? Para isso a gente vai utilizar as variáveis número de sprites, velocidade da animação e o movimento. Ok? Aqui no show. Se caso o movimento for verdadeiro, eu estou me movimentando. Ele vai fazer uma contagem, né? Se essa contagem passar da velocidade da animação, no caso ali é o número 2, ela volta a 0. O pessoal pode pôr a velocidade que quiser. Nesse caso aqui, acho que 2 fica bom. Beleza? Voltou a ser 0. A gente vai trocar a imagem. WX mais igual ao comprimento do personagem. Ou seja, a gente vai pegar a próxima imagem, né? Imagem da frente. E a gente vai fazendo isso até acabar os sprites. Quando acabar os sprites, a gente volta para o primeiro. Beleza? Então a gente vai ter um movimento contínuo aí. Se o WX for maior que a posição original mais o número de sprites vezes o comprimento do personagem. O número de sprites é 4, né? Ou seja, 4 corpos. Quer dizer que eu já não tenho sprites. Então ele volta para o WX anterior. Vamos compilar aqui para a gente ver. Assim, antes de testar, eu tenho que vir aqui na função dos controles e fazer o move contar, né? Play que aponta para move, mais mais. Então ele está contando. Ele vai ficar contando enquanto eu pressionar para esquerda ou direita. Se caso eu não pressionar nem para esquerda nem para direita, ele volta para o zero. Ok? Dessa forma ele não vai mais trocar de imagem. Só quando eu estiver andando. Joia, joia. Agora sim vamos fazer um teste para ver. Joinha. Nosso personagem está se animando aí, movimentando, correndo, né? Tanto para a esquerda quanto para a direita. Nosso flip se encarrega disso.
simples, né? Estamos ficando craque aí. Beleza? Bom, vamos continuar então. Agora a gente vai fazer ele golpeando, né? Acho que ele usa uma faquinha no começo. Então, se caso eu pressionar espaço, por exemplo, que é o nosso action padrão aí, eu também tenho que verificar se a direção é esquerda ou direita, porque eu vou colocar para cima e para baixo, né? Então tem que ser menor que 2. Ou é 1 ou é 0. Se isso aconteceu, então eu posso trocar a imagem para o golpe, né? O golpe da faquinha. Caso não, ele vai se movimentar para as posições que já fazia antes. Deixa eu colocar tudo aqui dentro do Else. Beleza. Ok. Aqui eu simplesmente vou trocar a imagem, né? Play que aponta para WX igual 458. Essa é a posição dele usando a faquinha. Eu também tenho que passar o WX anterior para 0, para ele não se animar. E também tenho que aumentar um pouquinho o W, porque o personagem dando faquinha ele é um pouquinho maior do que ele andando. Então, Play que aponta para W igual a 112. Esse aqui é o tamanho dele. Mais uma coisa aqui. O Play que aponta para Move igual a 0. Ele não está se movimentando. Belezinha? Todas essas mudanças aí. Joia, joia. Deixa eu mostrar aqui o 458. Essa é a única imagem dele aqui usando a faquinha. Beleza? Essas quatro anteriores é dele subindo. Beleza? Bom, eu também não posso colocar o mais aqui, né? Eu tenho que colocar ele somente no Else. Ele só vai se mover quando não estiver dando facada. Bom, quando eu não estiver dando a facada, eu tenho que voltar o tamanho dele para 57. Belezinha? Vamos testar agora para a gente ver. Joia, joia. Tá dando facada, mas eu tenho que fazer ele voltar também, né? Então eu vou abrir chave aqui. Se caso eu não estiver andando nem para a esquerda nem para a direita, eu vou voltar o WX para 0. Vai ser a primeira imagem. Caninho, ó, ele sempre volta para a primeira imagem. Joia, tanto para a esquerda quanto para a direita. Belezinha? Deixa eu me movimentar aqui. É isso aí. Bom, agora dá para perceber que o nosso cenário ele tá parado, né? A gente tem que movimentar o cenário também, que ele é bem grandão. A gente está utilizando só um pedaço dele. Então vamos aqui no Right, toda vez que eu estiver indo para frente, porque o jogo só mexe o cenário quando a gente está andando para frente. Ele não mexe quando você volta. Então aqui eu vou fazer o seguinte. Então, se a posição X for menor que a metade da tela, ou se a posição X do cenário for menor que 25, que é o tamanho que eu medi lá, então o personagem vai poder andar. O X vai estar ganhando a velocidade. A direção continua sendo zero, né? Caso não, caso o personagem esteja no meio do cenário, aí é o cenário que vai se movimentar. Então CX menos igual a vel. Beleza? Vamos criar essa variável aqui, né? CX é a posição X da nossa cena. Tipo inteira, CX começando com zero. E aqui no cenário, a gente tem que passar a cena 1 com o CX. Vai estar vindo para trás. Assim, é que eu tenho que pôr entre chave, né? Agora são duas condições. Vamos testar para a gente ver. Belezinha, tá andando. Passou do meio. Agora é o cenário que vem. Beleza, igual a gente fez no Super Mario. Bacaninha, ele vai até o fim do cenário, né?